Oi, pessoal! Hoje é mais. Vou começar mais um vlogando aqui os preparativos, feriado de carnaval. E lembra que eu não tinha parado, né? Porque eu tava esperando as comprinhas chegar, o negocinho que eu pedi. Chegou, eu vou terminar de personalizar essa batata Pringles, ó. No outro vlogando eu mostrei, né? Que eu passei a cola, colei esse corino aqui. E agora eu vou personalizar ela. Eu vou colocar essa fita aqui de gripir. Aqui embaixo, tá? Ó, fazer ela mais ou menos aqui assim, porque eu vou passar essa outra fita aqui. Quero fazer ela toda num tom de azul mesmo. Não, eu acho que eu não vou colocar amarelo, né, nesse personalizado aqui, não. E aqui eu vou colocar o balãozinho azul também. Vou passar a fitinha nele aqui também, ó. Deixa eu fazer aqui, depois eu mostro pra vocês. Gente, eu vou tentar mostrar o mais detalhado possível, porque teve uma que falou que não dá assim no vlogando do jeito que eu faço, não dá pra aprender. Eu achava que dava, porque eu mostro pra vocês como que eu faço detalhado, né? Então, assim, eu achava que dava pra vocês pegar como que faz. Porque eu venho aqui, eu vou e falo, agora eu vou colar essa fita. Vem e mostro, então ela falou pra eu mostrar mais detalhado. Então, eu vou tentar aqui, tá, gente? Ó, tô passando tudo certinho aqui, ó, tá vendo? Essa fitinha bonita aqui é uma passa Ana Maria. Muito bonita essas fitas, né? Finalizo aqui. Muitas de vocês mandaram eu fazer com a cola silicone, mas a cola silicone ela demora muito. E quando é fita que vai realmente aparecer a cola quente, igual a cetim que mancha, a gorgurão, eu dou só um pinguinho, ela não fica com detalhe da cola quente. Aí eu uso a fita por baixo do plafaço, porque a fita de a cola silicone ela demora muito. Aí, ó. Como que fica? Eu vou fazer todos os outros aqui agora, tá? Bem, pessoal, já colei, ó, todas as fitinhas, tá vendo? Aqui, ó. Agora é o teste aqui, o que eu tô fazendo. Ó, vai ficar assim, tá vendo? Vou passar aqui. Aí eu pego todas as emendas aqui pra baixo, né? No caso aqui, ó. E venho colando assim. Vou passar cola quente porque eu vou passar outra fita aqui por cima. Então, não vai atrapalhar. Ei, meu amor, brincou muito? Brincou muito? Muito. Na casa da Milena ainda. Oi, pessoal. Peraí. Mãe, tem ponta. Vou finalizar aqui as emendas aqui, ó. Vendo? Aí nem fica aparecendo a cola, gente. Tá aqui debaixo aqui. Cortadinha que ela ficou, tá vendo? Aí aqui em cima eu vou passar essa mesma fitinha aqui. Ou essa, peraí. Acho que eu vou passar essa daqui. Olha aqui, hein? Vou passar essa daqui. E vou colar o. Olha. Acho que essa aqui ficou melhor em cima, né? Do que essa, porque essa já tem embaixo. Aí eu vou passar essa fita aqui. Essa aqui mesmo, com as pontinhas pra baixo. E vou colar o balão aqui e aqueles fibra. Mas agora eu vou fazer todas as outras, tá? Colar as fitas aqui, depois eu mostro. Gente, ó, passei a fita aqui. Ó, ficou assim, ó. Vou fazer todas as tampas agora. Aí aqui ficou assim, ó. Quando ela for abrir, ó, tá vendo? É. Pronto, ó.
Agora eu vou passar aqui o resto, fazer o resto e colar os negócios. Ó, gente, colei toda a fitinha, ó. E agora eu vou vir com cola quente e vou colar aqui no meio, aqui, ó. E aqui vou colocar aquele negocinho branco, tá? Deixa eu fazer aqui com todos. Ó, gente, colei todos os balãozinhos, ó. São seis, né? Seis batatas pintas. Aí colei aqui, agora eu vou colar esse aqui. E esse aqui, ao contrário dos outros, eu quero bastante, assim, pra ficar como se o balão estivesse flutuando mesmo entre as nuvens, tá vendo? Que eu acho que vai ficar bem bonito, ó. Bem cheinho mesmo que eu quero. Deixa eu fazer aqui. E eu vou fazer com cola quente mesmo, ó. Vou colar aqui, passar a cola quente e vou passando o negócio, tá? Deixa eu fazer aqui. Gente, eu vou tirar esse personalizado aqui. Vou fazer de outro jeito, porque eu preciso desse aplique dourado. Eu tenho só o prata. E o prata ficou muito ruimzinho aqui. Muito. Aí eu vou colocar o dourado aqui. Que eu acho que vai ficar mais bonito. Vai destacar mais. E aqui eu vou colocar o balão dourado. Que eu acho que vai ficar mais bonito. Aí vou mudar aqui. Pessoal, terminei. Olha que coisa mais lindinha que ficou. Olha. As batatas pingos, eu amei. Aí, ó, aquele aplique que eu tirei aqui dessa caixinha, lembra que era? Eu mostrei, né? Tô até esquecendo que eu mostrei pra vocês. Coloquei aqui porque o prata não ia destacar tanto como eu queria. Porque eu tenho 10 apliques desse aqui prata, ó. Mas não ia ficar tão legal igual o dourado, tá vendo? E aqui, nesse aqui, ó, eu coloquei isso aqui, ficou mais bonitinho do que tava, né, gente? E agora eu vou passar essa fitinha aqui, ó, branca também. E vou deixar o azul mesmo, porque eu quero que fica, né, esse azul. Eu tenho dessa fita amarela também, vou ver aqui. Não, eu vou passar a branca mesmo, a branquinha aqui, ó. Que aí olha que bonitinho que vai ficar, tá vendo? Vou colar ela com cola quente aqui e pronto. Aí vai ficar assim, aí eu vou deixar esse azulzinho aqui, ó, aparecendo da lata. E ó, que gracinha, tá vendo? Ficou mais bonitinho, não ficou? Vocês acharam? Eu achei. Aí ficou assim. Pessoal, vou fazer essa mini Nutella aqui, ó. Repara minha voz que é de madrugada. Aí, eu comprei 8 pra fazer 8, mas eu acho que eu vou fazer só 6. Porque eu tenho 6 apliques desse azul aqui. E eu queria usar ele, eu vou fazer com esse pelinho aqui, ó, essa pelúcia, vendo? Vou colar ela aqui, ó, e colocar o balão azul, então eu quero usar o aplique azul. Mas eu só tenho 6, então eu não vou fazer as outras duas, vou deixar aí sem fazer, porque pra ficar mais bonitinho, né, pra eu usar os 6 apliques. Vou encapar aqui, ó, cortar a pelúcia do tamanho certo pra encapar aqui. Aí, como que fica, ó. Cortei, tá vendo? Olha que gracinha. Aqui eu vou passar fita. E cortei desse tamanhozinho aqui, ó. Pra dar certinho ali. Medir, né? Aí é o tamanho que vai dar certinho aqui, ó. Vou emendar aqui atrás. Vou tampar aqui. E aqui eu vou vir com a fita. Deixa eu cortar os outros, mais 5 desse, pra fazer aqui. Ó, eu cortei aqui os 6 pedaços, tá vendo? E agora eu só vou passar cola quente mesmo, assim, ó. E ir colando e ajeitando aqui atrás, assim. A parte de cima aqui, ó. Vou colando aqui, tá, gente? Ó, assim, ó. Vou ajeitar aqui. Ó, gente, colei as 6 Nutelinha. Olha que gracinha que ficou, gente. Olha. Aí, colei o fundinho aqui, ó. Aí, ela fica assim na mesa. Olha que fofura. Aí, agora eu vou pegar essa daqui e vou colar a tampa aqui, ó. Passar esse corinho na tampa. E aqui eu vou passar a fita. Deixa eu cortar o tamanho certinho. Eu tenho esse pedaço aqui. Que vai dar pra fazer. Eu preciso de 6, né? Então dá pra fazer as tampinhas aqui pra ficar mais bonitinho, né, gente? Ó, risquei os 6 círculos.
Agora eu só vou cortar para colar aqui na tampa, tampar isso aqui. Eu colei, gente, ó, todos os corinhos aqui, ó. Tentei colar mais um pouquinho aqui. Mas tá bem coladinho os outros, ó. Colei todos. E agora eu vou vir com essa fita bonita aqui, ó, essa passa Ana Maria. E vou colar ela aqui também, ó. Pra ficar assim pra baixo, tá vendo? Deixa eu fazer aqui. Aí aqui eu vou colar outra fita. Depois eu mostro pra vocês, peraí. Colei, ó, todas as fitas, tá vendo? Agora, por cima aqui, essa partezinha que tá branca pra tampar o corino. E esse eu vou usar esse aqui, ó. Vou cortar aqui e vou passar em fora, em toda ela. Pra ficar bonitinha, né? Espero que dê, gente, porque eu só tenho isso aqui, ó. Só isso que eu tenho. Tomara que dê, né? Deixa eu fazer aqui. Gente, olha que coisa mais linda que ficou essa Nutella. Tô apaixonada com ela. Ficou muito linda, gente. Com essa tirinha aqui. Eu ia colocar de duas, mas tava pegando muito em cima da fita. Não tava ficando legal, não. Aí eu coloquei uma só. O flash tá ruim. E agora, sinceramente, tô até com dó de colocar esse aqui, ó. Porque tá muito linda. Eu acho que eu vou colocar o dourado mesmo. Aí depois eu vejo em que vai faltar. Porque eu tenho aqui, ó, 30 que eu encomendei, mais 4. Eu sei que 20 eu preciso pra aquelas caixinhas de madeira, né, de MDF. Aí, 10 é... Depois eu vejo, eu vou usar esse daqui mesmo. Que eu achei que esse aqui ficou mais bonito, mais presença, assim, sabe? Olha que lindo. Se bem que o azul tá destacando mais, né, gente? O azul tá destacando bem mais, né? Do que o dourado. E agora? Eu vou arrancar a película e vou ver aqui. O azul tá destacando mais. O que que eu faço, hein? A diferença de tamanho é pouca, não é tão grande assim. Essa aqui é 7 centímetros e esse é 5. Qual que a diferença é essa? Não, minto, essa aqui é 6 centímetros e esse é 5. A diferença não é muita, mas é porque eu achei tão bonito esse dourado, que eu acho que ia ficar mais presença por causa do dourado lá em cima. Eu vou colocar o balão, tá aqui, eu vou colocar ele aqui. Vou passar o pompom amarelo, pra dar uma diferença, um destaquezinho, né? E é das cores que eu tô usando, aí eu vou passar ele aqui agora. E depois eu decido o que eu faço embaixo. Pessoal, clareou o dia, daqui a pouco eu tenho que me arrumar pra ir trabalhar. Tá aqui, ó, aí eu vou colar agora. Eu vou colar com essa cola aqui, porque aí ela não solta do corino. Porque se eu colar com a cola quente, com o tempo ela solta. Até antes mesmo da festa, ela já vai soltar. Então, eu vou colar ela aqui, ó. Vou colar mais pra cá, que eu vou colocar um pomponzinho aqui. Aí, eu vou colar ele assim, com essa cola aqui. Vou colar todos, depois eu vejo a questão do nome. Deixa aqui. Colei todos, ó. Todos os balãozinhos. E agora, eu vou fazer um mix de pompom aqui, nas cores que eu tô usando. Baguncinha aqui. Deixa eu pegar aqui, ó, essa caixa tem fita e aqui tem os pompons. Aí eu vou colando, não vou, vou só pegar aqui, gente, vou colando o azul, o amarelinho e o branco, os dois tamanhos que tem, tá vendo? Pra ficar bem bonitinho aqui, deixa eu colar um pra ver como que vai ficar e eu faço todos os outros iguais. Ó, gente, coloquei assim, ó. E esses pompons a gente vai colocando do jeito que a gente vai achando que é melhor. Aí eu achei bonitinho assim, ó. Coloquei dois amarelinhos lá atrás, colado de um balão. Um azul aqui, aí um maiorzinho é branco. E aqui eu vim com 3 branquinhos aqui, ó. A frente fica assim, ó. Eu acho que assim ficou uma composição legal. E vai ficar assim, então. Aí aqui eu vou colar o nome. Deixa eu fazer os outros aqui. Antes que eu perca o jeito. E depois fica feio. Aí atrás, ó, tá vendo?
Deixa eu fazer aqui. Gente, estou apaixonada. Estou encantada com essas Nutella. Ficou muito lindo. É o personalizado que eu mais gostei até agora, que eu tô apaixonadinha. Achei lindo demais. Coloquei aqui o aplique azul mesmo, que eu fiz o teste com o dourado. E com esse azul eu achei que ficou mais bonito. Apesar do dourado ser mais chique, né? Mas o azul eu achei que ele ficou mais bonito aqui, por causa da composição das cores e tal. E eu tô simplesmente apaixonada. Eu achei lindo demais da conta. Tem gente que não vai achar, mas eu achei, gente. Eu achei que ficou perfeita essa mini Nutella. Pena que eu não tinha mais, né, desse aplique aqui, ó. Senão eu ia fazer as 8 mesmo. Mas tá bom, já dá pra dar um charme na mesa. 6 Nutellinha. Né, eu comprei pra fazer 8, mas vou fazer só 6, Miguel que vai adorar, né? Que vai sobrar. Mas olha que lindo, gente. Tô encantada. Olha isso na mesa, que coisa mais linda que vai ficar. O azul ficou muito fofo. Muito delicado, né? Tá as cores bem delicadas, assim. Essa pelúcia deu um charme tão grande na mesa. Olha que coisa mais linda. É isso, gente. Já é 6h10. Já o meu celular já despertou, que é 6 horas que eu acordo, né? Pra trabalhar. Tô desde 4 e um pouquinho aqui pra fazer só isso. Deu um trabalhinho. Mas agora eu vou me arrumar pra trabalhar. Mas valeu a pena, porque ficou muito perfeito. Ficou muito lindo. Eu tô apaixonada, encantada com essa Nutella. Atrás, ó, ela tá assim. Olha isso. Comenta aí se vocês gostaram também. Porque eu amei, gente. Achei muito delicadinha. Muito linda. E, gente, ó, eu colei todo o tule. Aí eu colei de duas vezes, dei duas voltas. Aí eu vou vir aqui por último cortar, mas depois eu vou fazer. Aí aqui, ó, em todos eles eu vou pegar, vou amarrar aqui pra saber onde eu vou cortar, né? Pra ficar bonito, tá? Agora que eu tô lembrando. Ai, meu pai celeste. Não precisa não, que aqui vai tampar, tá certo? O laço vai tampar. Eu tava achando que eu tinha que tampar isso aqui, mas não precisa. Que eu vou colocar um laço aqui, ó. Aí vai ficar assim, tá vendo? Eu vou amarrar com essas fitinhas aqui, que eu já tenho. Essas fitinhas foi até do chá do Lorenzo. Que veio nos personalizados. Ou agora, não sei, não lembro. Aí eu vou fazer aqui, ó. Vou amarrar, que depois eu vou fazer um laço separado. Aí o laço eu já vou colar aqui. Então, eu vou fazer aqui primeiro, aí depois eu corto todos do mesmo tamanho pra ficar bonito, tá bom? Aí, ó, como que fica, tá vendo? Depois de colar, eu dei esse lacinho aqui, agora eu venho cortando. Mas eu não vou fazer isso agora, porque eu tô esperando o corino chegar aqui, vou encapar aqui com o corino, trabalhar com fita aqui. Então, eu vou deixar pra cortar depois, gente, que aí eu vejo tudo certinho. Quando tiver tudo organizadinho, a altura que eu vou querer, tá? Mas esse aqui, ó, fica feio assim, tá vendo? Aí você vem e vai cortar do tamanho que você quiser, ó, como que todos ficam. E quando chegar o corino, eu vou encapar. Mas agora eu vou fazer o lacinho aqui. Eu vou fazer um laço branco, bem grossinho, pra colocar aqui, que vai ficar bem bonito. Gente, eu não vou fazer, não. Vou fazer outra coisa agora, porque eu tava fazendo os lacinhos pra colar ali, que eu quero colocar isso aqui, ó. Isso aqui com essa pedrinha branca dentro, né? Aí eu queria os lacinhos brancos. Mas eu só sei fazer esse laço aqui, gente. Que é lá do canal da Thais Alves, que eu consegui o laço duplo. E eu não queria o laço duplo, eu queria aqueles laços grosso, bem bonitão, grandão. E tá ficando só assim, eu não quero assim. Aí amanhã eu vou ver se eu compro a fita mais grossa, que eu vi aqui um vídeo no YouTube, que é com a fita mais grossa, aí faz com alfinete. Diz que fica bonito. Vamos ver, né? Eu quero fazer assim, aquele laço bem grosso, bonitão. Aí eu vou comprar, tipo essa fita aqui, ó. Essa fita grossa aqui, tá vendo? Aí eu vou comprar pra tentar fazer amanhã. Então eu vou deixar esses aqui guardados, não vou fazer agora. Vou fazer outra coisa.
Coloquei aqui aquelas caixinhas de MDF que eu pintei, ó. Vendo aqui pra cima é onde não vai ter a fita. Aí eu vou colar essa fita de nuvem aqui, ó. Tá marcado ali já, ó. Vou colar ela, embaixo eu vou colar outra. Ó, peguei a tampa pra eu saber certinho onde eu vou colar, tá vendo? Aí eu vou colar ela aqui, assim, ó. Na medida da tampa. Embaixo eu vou vir com uma outra fitinha. E aqui vai ser outra fita. Então, eu vou fazer isso aqui agora, pra ficar, pra adiantar meu lado, né? Que eu já tô atrasada. Ó, gente, aí colei, ó, tá vendo? Ela tá coladinha. Aí aqui embaixo eu vou passar outra fitinha. E aqui pra cima, ó, é assim, ó. Tá vendo? Aí aqui eu vou passar a fita gorgurão azul escuro pra destacar. Ó. Acabei de colar. Aí a emendinha vai ficar aqui pra trás. E assim, ó. Deixa eu fazer com todas essas 10 aqui, tá bom? Ó, gente. Já colei toda a fitinha, ó. E pelo jeito eu vou ter que comprar mais fita, que não vai dar. Eu vou ter essas daqui agora, ó. E eu tenho 10 aqui ainda. E essa aqui é maior. Vou gastar mais fita ainda. Nossa, eu comprei dessa fita, hein? Tomara que eu ache lá, né? Porque parecia que era a última. Ó. Essa aqui é bem maior. E eu já falei com vocês que eu tô fazendo igual, né? Porque a lembrancinha para as tias, minhas tias, né? Essas daqui, aquelas lá, ó, para minhas tias. Então, e a tia dele, né? Aí, eu tô fazendo igual, porque eu quero dar igual para todo mundo, para as tias. Aí, não vou fazer diferente, não. Gente, agora são 11h30 da noite, terminei aqui a de colar as fita. Faltou essa, gente. Faltou isso aqui, ó. Só tem esse pedaço. Vocês acreditam? Faltou um tiquinho assim. Amanhã eu vou lá ver se a mulher me vende. Pelo menos um pedacinho. Mas eu acho que não tinha, porque parece que a última vez ela tinha pego a última pra mim. Olha. Ai. Vou lá ver se eu encontro amanhã. Faltou esse aqui, só. Esse aqui assim, ó. Mas tá ali as 20 caixinhas, ó. Bonitinha, né? Aí aqui, ó. Eu vou vir com essa fita aqui, ó. Passar aqui, ó. Deixando mais pra baixo. Que eu vou colocar pezinho nela. Aqueles pezinhos dourados. Aí eu vou passar essa fita aqui, ó. Deixa eu mostrar. Opa. Passa bem aqui embaixo pra deixar assim. Tá vendo que bonitinha que vai ficar? Bonitinha, né? Aí, ó. E vou colocar o pezinho. Por isso que eu até comprei. Eu tenho um pacote dessa aqui fechado, de 10 metros. Mas é isso. Eu vou limpar essa baguncinha aqui. Que eu tô assim, vou fazendo e jogando pro chão. Depois termino que eu limpo. E vou deixar aqui, porque se eu perder o sono de madrugada, eu venho e termino. Que às vezes acontece isso, aí eu venho e faço. Se não, se eu dormir até amanhã na hora de eu trabalhar, aí eu pego e guardo amanhã, antes de eu sair pro serviço. Mas vou deixar aqui, porque pra não acontecer de eu guardar tudo, aí se eu perder o sono, eu vou ter que tirar tudo de novo, né? Que aí eu já venho colando essa fitinha aqui, ó. E essa aqui amanhã, lá na hora do meu almoço, eu passo lá no armarinho e vejo se tem. Pessoal, hoje é sábado, dia 7, dia 6 de março. Domingo que vem já é o aniversário. E vamos lá continuar nesse vlogando, né, gente? Porque é a pessoa que tá atrasada. Ó que gracinha que ficou a tampinha. Passei a fita clara, ó, nesse aqui. Porque eu acho que a azul não ficaria tão boa aqui por causa dos pompons, que tá bem clarinho, né? Aí, então, eu passei a clarinha, a fita clarinha, ó. E olha que bonitinha que ficou, tá vendo? Eu acho que ficou melhor do que com a azul. Aí, nessas outras, eu passei a fita azul, assim, ó. E aqui vai um biscuit. Só isso aqui em cima. Não vou passar aquela manta, nada, não. Eu quero deixar um biscuit aqui no meio. E vou colocar pezinho também, tá? É, comprei a fita, né? Eu achei lá essa fita aqui, ó, que tava faltando. Inclusive, até sobrou um pedaço, ó. Comprei 1 metro, ó. Sobrou esse aqui. Achei lá ainda, gente.
Tem essas comprinhas aqui que eu fiz, ali tem as compras dos doces que eu fiz hoje. E olha essa bagunça de festa, gente. Não vejo a hora de passar isso pra tirar isso daqui. E aqui, ó. Você também? O marido também falou. Aí, e aqui eu vou continuando, vou colando as tampinhas, vou aproveitar. Terminar essas caixinhas aqui hoje, deixar pronta, embalada nas caixas. Pra quando eu pegar o biscuit, que a moça vai me dar o biscuit só dia 11, a festa é dia 14. Aí eu só vim colar o biscuit aqui em cima pra me adiantar, né? Ó, gente, colei todos os pezinhos, ó. Vou deixar secar pra cima aqui. Essas daqui todas vão ter pezinho. Como eu já falei no vídeo, tá, gente? Eu quero fazer igual mesmo, porque é pra minhas tias. Então não quero fazer diferente. Vai dar pra, igual pra todo mundo, pra não ficar reclamando. Aí tá aqui os outros, aquele lá vai ser das avós, né? Que aí vai ficar ali, ó, o biscoito vai ficar uma gracinha. Oi, gente, colei, ó, colei as... Já secaram. As tampas também já colei, já tirei a película do aplique espelhado, olha que lindo. O azul ficou bem mais bonito, né, gente? Destacou mais. Aqui a fita acabou, aí eu tive que fazer com essa, porque eu não ia comprar mais... Mas esse aqui ficou mais bonito, essa aqui mesmo. Essa cor clarinha aqui. Vai ficar todo bem clarinho. Agora deixa eu pegar aqui, ó. Vou montar e vou guardar. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Olha, até esse clarinho ficou bonito, ó. Aí todas são... Eu pintei o fundinho todas. Quando chegar o biscuit, né, colocar aqui em cima, vai ficar lindo. Essa é pras tias, tá? Olha que fofura. Olha isso. Essa fita azul ficou linda, né? E olha esse, gente, que coisa mais linda. Dou conta não, hein? Um biscuit, você imagina. Lindo demais, né? Aí tem, ó, tudo pintadinho azul. De azul clarinho embaixo. Aí tem que ver o que eu vou encher, né? Tô querendo colocar bombonzinhos. Fazer e colocar. Todas com pezinho. Ficou muito lindo, gente. Gente, hoje é segunda-feira. É semana da festa. Domingo já é. E vou encerrar esse vlog. Vou gravar hoje agora. E à noite eu tentei editar já pra colocar no canal. Porque senão vai ficar muito grande, né? Esse vlogando os preparativos. E agora antes de trabalhar, né? 6 e um pouquinho. Eu tô aqui, ó. Passando essa fitinha aqui pra fazer um personalizado, tá bom? Depois eu mostro pra vocês. Coloquei a fita aqui, ó. A fita dupla face, tirando, porque é cetim, né? Não dá pra colar com cola quente que fica feio. A gorgurão até que dá pra você colar no pinguinhos de cola assim, ela não fica manchada. Agora cetim fica feio. Então eu passo a fita... Dupla face e atrás eu faço o acabamento assim, ó, colo com a cola quente, né? Ó, pessoal, terminei e agora eu vou fazer mais outras coisas, mas eu vou começar outro vlogando, tá? Mas eu vou fazer depois, mais tarde, quando eu chegar do trabalho. Aí eu vou começar o vlogando da semana da festa mesmo. Esse vídeo só mostrei esses personalizados mesmo que eu fiz, porque senão vai ficar muito longo, né? O vídeo já tá longo. Mas é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito. E um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!